Olá, prezados companheiros. Olá, prezadas companheiras. Olá, queridos amigos e amigas de todo o Brasil que nos acompanham aqui na Rede da Resistência. Sejam muito bem-vindos, sejam muito bem-vindas. O gato subiu no telhado. O gato subiu no telhado. Uma expressão muito popular, né, gente? Eu não sei o que que vocês entendem quando vocês ouvem essa expressão. O gato subiu no telhado, né? Agora, a verdade, gente, é que o Bolsonaro tá apavorado. Tá apavorado, né? Bolsonaro, ele, desde o início do seu governo, já ficou bastante claro que o Bolsonaro é uma farsa, sempre foi uma farsa, né? Foi uma farsa no discurso que ele fazia sobre "Ei, Bibi Segato". É isso aí, Bibi. Grande, Ronda Alta conosco. Bolsonaro é o maior 171 da história política do Brasil. O maior 171 da história política do Brasil é o Bolsonaro. Um cara que tem toda uma história, né, uma trajetória na política, que, enfim, né, ele conseguiu de alguma maneira produzir uma imagem, né? Uma imagem. E essa imagem, né? Essa imagem, o Bolsonaro começa a construir ela na campanha eleitoral. De que eu nunca vi, gente. E olha, esses caras do Bolsonaro são bons. São bons, gente. Não vamos subestimar. Nós lidamos com profissionais, profissionais da mentira. Profissionais da sacanagem, profissionais da safadeza, mas são profissionais, porque pegar um cara como Bolsonaro, que é um completo imbecil, que é um completo idiota, e transformar ele em presidente da República não é para qualquer um, gente. Isso não é para qualquer um. Tu pegar uma figura que tem uma história mais suja do que de qualquer pessoa, até o pescoço envolvido com crime organizado. Os filhos até o pescoço envolvido em tudo que é esquema de corrupção. E conseguir vender o cara como representante da nova política, gente, os caras são bons pra caralho, gente. Gente, os caras são craques, gente. Pega um cara já casou não sei quantas vezes. Que tem, né? Tava, sei lá eu, qual é o casamento que ele tá. Tem filho aqui, tem filho lá, tem filho ali. E consegue apresentar o cara como um modelo de família tradicional, um modelo da família tradicional evangélica. O cara que é o maior picareta que eu já conheci na política, envolvido em todo tipo de esquema de banditismo, vira representante dos evangélicos. Gente, esse cara é craque, gente. É craque. Entendeu? Ou vocês acham que? Claro que muita gente ajudou, né? Claro que tem muita sacanagem daí da mídia, do empresariado. Mas o cara, bicho, eu vou dizer uma coisa para vocês. Se vocês quiserem. Ah, o Bolsonaro é burro, o Bolsonaro é imbecil. Imbecil e burro é quem acreditou nele. Imbecil e burro é quem votou nele, mas ele não, gente. Ele não, né? Ele é craque. Ele deve pensar, porra, bicho, eu tenho uma trajetória podre. Saí do exército pela porta dos fundos. Passei a minha vida inteira envolvido com crime organizado. Sou até o pescoço ligado com as milícias. Tenho na minha volta esses caras como Queiroz, Capitão Adriano, e mesmo assim esse bando de otário acredita
que eu sou o mito. Os caras acreditam que eu sou o mito. Os caras acreditam que a Micheque é a reencarnação da Virgem Maria. Os caras conseguiram criar uma ideia que a Micheque é a reencarnação da Virgem Maria. Que o Bolsonaro é o mito. E que os filhos são um exemplo para o Brasil, e que a família do Bolsonaro é um modelo de família que a sociedade brasileira precisa. Pelo amor de Deus, gente, esse cara é profissional, tem que tirar o chapéu. Tem que tirar o chapéu. Tem que tirar o chapéu. Né? Então já tinha sido desmentida muita coisa, já tinha sido desmentida a história do toma lá da cá. Já foi desmentido que o cara era né, o passado, o rabo dele, o rabo quilométrico. Mas ele vinha com um discurso de que, não, meu governo não tem corrupção, meu governo não tem corrupção. Porra, é toda hora história caso de corrupção, gente. É corrupção no meio ambiente, é corrupção em Itaipu, corrupção. Né? É um cara envolvido até o pescoço com corrupção. Só que agora o gato subiu no telhado. Agora o gato subiu no telhado. Por quê? Porque geralmente, essas coisas, sabe, esquema de máfia, esquema de bandido? Geralmente cai a casa quando alguém de dentro do esquema resolve denunciar. Quando alguém de dentro do esquema. E esse deputado aí, o tal do Miranda, isso é do time do Bolsonaro, gente. Isso aí até ontem era um cara de casa do Bolsonaro. Não vamos imaginar que esse deputado aí seja flor que se cheire. Né? Aliás, fala em flor que se cheire, eu me lembro da Flor de Lis. Flor de Lis, amiga íntima da Micheque. Aliás, os caras conseguiram convencer a sociedade brasileira que a Flor de Lis é inocente. Que a Flor de Lis é uma injustiçada. Que o Roberto Jefferson é um cara honesto. Esses caras são profissionais, estou dizendo para vocês, gente. Estou dizendo para vocês. Esses caras são profissionais. Os caras conseguiram convencer os apoiadores deles que a Flor de Lis é inocente, é injustiçada. Que o Queiroz é um injustiçado. Que o pastor Everaldo é um injustiçado. Que o Roberto Jefferson é honesto. Que a Micheque é a reencarnação da Virgem Maria. Que os filhos do Bolsonaro são um exemplo para a sociedade brasileira. E o cara é um mito. E o cara é um mito. Claro que esses caras são profissionais. Claro que esses caras são profissionais. Não vão subestimar. Não vamos subestimar. Nós estamos lidando com profissionais do banditismo, profissionais do crime, mas são profissionais. Profissionais da corrupção. Profissionais da comunicação, mas são profissionais. Não vamos subestimar. Não vamos subestimar. Quem ainda não deu like, pode dar um like. Quem ainda não curtiu, pode curtir. Quem ainda não me informou a cidade de onde está nos acompanhando, Jair Bolsonaro, famoso Jair Bolsonaro. Quem ainda não me informou a cidade, me informe a cidade. Quem não curtiu, pode curtir. Quem não compartilhou, pode compartilhar. Mas a casa está caindo. É isso aí, Graça. Por que o gato subiu no telhado? Porque agora a denúncia veio de dentro do esquema. De dentro do esquema. E eu, para mim, ainda tenho alguns fios desencapados. Eu quero entender. Mas os caras pegaram uma empresa que tem esses lobistas em Brasília. Parece, inclusive, que a empresa do cara era uma empresa de fachada, que é uma empresa que nem existe. Empresa de fachada. Fecharam um contrato bilionário através de uma intermediária, para compra de uma vacina, R$1,6 bilhão de reais.
uma vacina que foi, tramitou rapidinho. O Bolsonaro, uma semana depois, autorizou. Sem autorização da Anvisa. É um esquema totalmente podre. Um esquema totalmente podre. E aí, gente, o que que acontece? Esse deputado e o irmão do deputado, que é funcionário do Ministério da Saúde, segundo eles, eles têm provas que, inclusive, comunicaram o Bolsonaro. E aí, o que que faz o governo? Vem o Onyx Lorenzoni, vem para a televisão e diz: vamos investigar a denúncia? Não, ele diz: vamos investigar o deputado e o irmão dele. E ameaça o cara. Vocês vão se ver com Deus e vocês vão se ver conosco também. Isso é conversa de bandido. Isso é conversa de mafioso, Roseli. Isso é conversa de bandido. Vocês vão se ver com Deus. Mas vocês vão se ver conosco antes. Se prepare. Nós vamos botar a Polícia Federal, botar a BIM, botar todo mundo em cima de vocês. Gente, tu tá no meio de uma investigação, surge uma testemunha e você ameaça a testemunha? Surge uma testemunha numa investigação criminal, Lucila. E uma das pessoas que está sob investigação vem a público e ameaça a testemunha? Meu vereador Abel Oliveira, ameaça a testemunha, ameaça. Cadeia. É crime. É um dos poucos casos que dá cadeia direto. Que dá cadeia direto. Obstrução da justiça. Obstrução da justiça é. Tem um crime específico, dona Elma Centeno, tem um crime específico que é ameaçar, quando ameaça a testemunha. Quando ameaça a testemunha, tem um crime específico que ameaça a testemunha. Cadeia. Esse Onyx Lorenzoni, coação de testemunha. Esse Onyx Lorenzoni, esse Onyx Lorenzoni, tinha que ser preso, flagrante. Preso em flagrante por tentativa de obstrução da justiça, coação de testemunha, isso é crime! É crime! E o desespero, gente, tá na cara, gente. O desespero do Bolsonaro e dos filhos do Bolsonaro, Fátima, tá na cara que a casa caiu. A casa caiu, o gato subiu no telhado. A CPI, que até agora estava investigando o negacionismo, que estava investigando, né, o negacionismo, que estava investigando a história da vacina, agora mudou de patamar. Agora mudou de patamar, porque agora foi para a corrupção. Foi para o esquema da corrupção, é cadeia, é cadeia. Nós não estamos mais falando aqui, não estamos mais falando aqui só em impeachment, nós estamos falando em cadeia, em prisão, corrupção, 1 bilhão e 800, 1 bilhão e 600 milhões. Empresa de fachada. Comprar sem licitação uma vacina 1000% a mais do que o preço do mercado. E aí? Vão continuar chamando o cara de mito? Amanhã vão continuar chamando o cara de mito? Vão dizer o quê? Que o cara é um injustiçado? Bom dia, Capricho. Vão dizer que o cara é um injustiçado? É isso? Vão dizer isso? Ah, não. Que injustiça estão cometendo contra o Bolsonaro e os filhos do Bolsonaro? Injustiça de quem? Injustiça de quem? Perseguição de quem? E eu digo uma coisa para vocês.
Aquele que fugiu ontem, o Salles, aquele lá fugiu para não ser preso. Fugiu para não ser preso. E outra coisa, eu falei na tribuna ontem, tem que pegar o passaporte do Salles. A Polícia Federal, as autoridades têm que mandar pegar o passaporte do Salles ou ele vai fugir para os Estados Unidos. Se não pegarem o passaporte do Salles logo, ele vai fugir para os Estados Unidos. Já está o Weintraub lá, já está o Alan dos Santos lá, já tem o irmão do Weintraub lá. Anotem aí, está o Moro lá, anotem aí. Paulo Pimenta está dizendo, dia de São João. Anotem aí. Se não pegarem o passaporte do Salles, ele vai fugir para os Estados Unidos. Ele vai fugir para os Estados Unidos. Eu tô denunciando aqui publicamente. Se não pegar o passaporte do Salles, ele vai fugir. Vai fugir. Aliás, tinha que pegar o passaporte deles todos. Vão fugir tudo. Vão fugir todos. Esse Salles já fugiu ontem para não ser preso, gente. Esse Salles fugiu para não ser preso. Busquemos, né? Vamos buscar. Vamos buscar esse cara, o seu Flores. Vamos busquemos. Vamos mandar um time, vamos mandar um pelotão para os Estados Unidos. Vou mandar um avião lá, trouxemos tudo eles deportados. Trouxemos um avião cheio. Vamos mandar um avião. Esse avião vai vir lotado. Valdir pergunta, cabe suspensão do Bolsonaro só com autorização do plenário da Câmara? Tem que ter autorização do plenário da Câmara. Tem que ter autorização do plenário da Câmara. Yara, tem que pegar o passaporte da mãe do Salles, tem razão. Tem que pegar o passaporte da mãe. O Silas falou aqui um negócio interessante. Eu não sei, será que esse Salles já não saiu do Brasil? Será que esse Salles já não está nos Estados Unidos? Será que ele não deixou um vídeo gravado? Porque quebraram o sigilo bancário dele, quebraram da mãe, mandaram o telefone para a perícia. Será que esse Salles já não está nos Estados Unidos? Será que ele já não fugiu? Porque o Weintraub foi assim, né? Quando ele avisou que ele não era mais ministro, ele já estava nos Estados Unidos. Quando ele avisou que não era ministro, ele já estava nos Estados Unidos. Será que esse aí também já não fugiu? Gente, nós temos que ficar ligado, viu? Nós temos que ficar ligado, porque esse cara já pode, inclusive, ter fugido do Brasil. Esse cara já pode ter fugido num caminhão de madeira, né, Yara? Pode ter fugido num caminhão de madeira. Gente, qual é a dólar green? Qual é a cidade que você está acompanhando? Aqui é a Rede da Resistência. Você já clicou aí no sininho? Você já está inscrito aqui no canal da Resistência? Você já faz parte do nosso grupo? Você faz parte do grupo do canal da Resistência? Então, o que você está esperando? O Lázaro, agora faz dias que eu não tenho notícia do Lázaro. Ô Lázaro, o Lázaro, Pasto Sobrado, olá, aliás. Sinceramente, não sei que fim levou lá. O Lázaro, desde que o Pazuello assumiu a caçada do Lázaro, Nunca mais ninguém ouviu falar do Lázaro. Né? Muito bem, gente, olha só. Sempre é um prazer encontrar vocês. Gilvan Batista, o Pazuello está coordenando a caçada. Pazuello é especialista em logística. Certo? É isso aí.
Detalhe, a gente volta. Quem não curtiu, pode curtir. Quem não compartilhou, pode compartilhar. Me diga a cidade. Se inscreva. Tá na Itália? Dos Reis, João, tá na Itália? Bem-vinda. Um abraço. Até depois.